Bueno, essa aqui está ilustrar com vida de um pescador tá na Boneiro, com difícil, vai interdir a Laman, vim com 5, boni, né, para vou pagar gasoil. Então, para esse motivo, né, pisca bom, tá trata na facilitar a vida de pescador, né, assim é mais melhor, mais duradouro também, em conexão com tudo o que tem exigência, né, para hoje em dia, pesqueria da Boneiro, tá duradouro e pescador, né, por viva de jeito.